Nasci em Melo, na Serra da Estrela, a 28 de janeiro de 1916. Aos 3 anos, os meus pais emigraram para os Estados Unidos e fiquei entregue com mais 2 irmãos, a 2 tias e a avó maternas. Na província em que nasci, aprendi a sensibilidade que tenho. Mesmo o Alentejo, e vivi lá 14 anos, só ao final o entendi como um eco da beira. Porque a planície e a montanha falam a mesma voz primordial. Espaço, origens, vento, neve, solidão, e a cor escura do granito e dos pinhais, e a cor escura das gentes, e a sua presença espectral, e a sua trágica rudeza, e o silêncio de tudo, e a própria alegria furtiva, quando é a hora das concessões para isso, e o signo de eternidade que a tudo marca, e o halo genesíaco que a tudo envolve, são inexoravelmente os sinais com que me entendi através da terra em que me criei.